É assim que vai ser contada a história de um viajante e uma menina que este mal não deixou viver. Sida. Tudo começou com troca de olhares. Olá, boa tarde. Boa tarde. És daqui? Sim, sou. És novo daqui? Sim, sou. Eu imaginava. Por quê? Nada. Nada? É. A cidade é linda. Achas? Não acho, tenho certeza. É bom que gosta. Peguei a tua mão, não porque sou atrevido, mas porque é necessário tocar-te para saber se na realidade existe. O quê? Jogar todos estes charmes. Poderia ser a minha guia turística? Eu? Sim, claro. Não sou a pessoa ideal. És mais do que ideal. Tens a certeza? Desde que te vi. É verdade o que estou a ouvir. Tenho certeza. Já está a ficar tarde. És casada? Não. Por quê? Então, por que nos olha desse jeito? Uma longa história. Gosto da história. Mas essa só diz respeito a mim. Já que estou aqui, quero fazer parte dessa história. Não vais entender. Tenho que ir. Onde posso te encontrar? Na minha casa. Onde é a tua casa? Procura. Agora em jogo. Se gosta das histórias, gosto de jogar. Está bem. Estranha vida, vida que não vivo. Não brilho dela, não sei lidar com ela. Não brilho dela, não sei lidar com ela. Liberta-me. Gostei da música. Obrigada. És a verdadeira cantora. A sério? Sério. E não só. O que mais? De ti. De mim? É. Não acredito. Podes acreditar. Vamos deixar esse assunto. Como assim? Pouco tempo contigo deu-me para viver toda a eternidade sem ter dúvidas do que tu és a dona do meu coração. Levaste a caixa negra da minha vida, que é o meu coração, e agora ninguém sabe mais de mim. Para, não consigo. É mais forte do que... Mas... Mas o quê? Para. Não. Por que não? Porque... Espere, pare. Olá, Gabriela. Olá, o que faz aqui? Estou precisando conversar. Não posso. Por quê? Não somos amigas. Sei, mas o meu marido... Seu marido? Como assim? Ele acha que Cida é para prostituta. Já percebi. Espera!
que fugiste de mim? Essa não. Quero que saiba que não te quero por um momento. Posso parecer um tipo que pega qualquer, mas não sou esse tipo. Para, por favor. Não consigo. Assim é melhor para nós. Por que não? Não nos conhecemos ainda. Está bem. Então apresente-me. Sou José Santos, escritor e apaixonado por uma mulher chamada... Esta. Agora fale de ti. É melhor cessarmos por aqui. Mas por quê? Por quê? Quero entender. Não é para entender. Faz-me entender. Não. Por que não? Não. Por favor, sei que me esconde alguma coisa. Vamos dividir essa dor. Nos meus ombros, derramo as suas lágrimas. Para. É verdade que, para guardar segredos, exige maturidade. Mas não podes fazer tanto mal para ti, obrigando-te a viver num paraíso cheio de sofrimentos infernais. O que se passa? Nada. Como nada? Se estás também com febre. Já te disse nada. Não te entendo. Posso te ajudar? Vamos ao hospital. Não podes. O que deves fazer é deixar-me em paz. Por que assim? Fale comigo. Por favor. Quero o seu bem. Se queres o meu bem, então deixa-me em paz. Está bem. Por que de morte? Já vou, Marco. Tens que ir. Eu estou em condição. Porque não está aqui aquele dia. Não é isso. Então é o quê? Sempre dei conta do recado, mas hoje... Hoje que vais embora. O quê? Ouviste de o que eu disse. Eles podem me deixar o mais rápido que não podemos me deixar. Não sirvo para nada. Quero morrer. Porque uma vez a morte é melhor para resolver os nossos problemas. Nunca se resolve o seu problema com o problema. Pois assim, nunca o problema vai para mim. Vamos sentar para conversar. Quer saber a minha opinião? Sim, teu João. Procura esse rapaz, conta-lhe tudo. Não sei como. Se o amor é meio verdadeiro, não tenho dúvidas que ele vai voltar. Acompanhe até agora. Olá.
Boa noite. Onde posso encontrar esta? Já faz tempo que não a vi. Onde ela mora? Isso não sei dizer. Gabriel. Esther! Foi bom ouvir aquelas músicas, mas não percebia nada que cantavas. Pois cantavas o que sentias, ou o que todas as pessoas que vivem com esse mal sentem além do corpo. Descanse. Não. Precisa descansar. Nunca sosseguei. Não vai ser agora. Eu tinha um namorado. O Jorginho, com pressão da minha família e dos amigos. Vamos deixar esse assunto. Quero falar. É melhor não. Nunca contei essa história a ninguém. Deixa-me contar-te, por favor, Rosa. Tinha-lhe como o meu único dente. Mas para ele era diferente, tinha muitas. E numa relação desprevenida com ele. Calma, não liga mais nada. É por causa disso que todo mundo via ele com um olhar diferente, com a indiferença. Como se tu fosse um feiticeiro, perdeste do mal e procurar um lugar onde podes viver sem aquela repressão. Vais desistir de mim? Claro que não. Não faz como os outros. Isso nunca vai acontecer. Sabes por quê? Não. Porque eu te amo. Fique e cuide dela. Não era fácil para ela viver naquela censura social. Só o facto de uma pessoa viver com esse mal não significa que devemos deixar afastá-la dela. Pelo contrário, devemos aproximar dela e ajudar a realizar o que sabe fazer de mal. Olha, eu tinha muita dúvida sobre esse mal, pois para mim era tudo uma invenção para não podermos ter uma vida sexual livre. Às vezes duvidamos desse mal. Mas ele existe mesmo. Tem vindo a lastrar a vitória para ele. Não escolhendo quem, quando e onde. O esclarecimento e a prevenção devem ser as nossas palavras de ouro para combatermos esse mal. Que lastra a vitória para ele. É verdade.
Se nossa vontade é lutar contra esse mal, onde saúde e prazer andam no mesmo caminho, o melhor a fazer é usar preservativo. Uma vez que não queremos contrair esse mal e evitar também a transmissão desse mal a um outro. A partir de hoje, serei um testemunho de que este mal é perigoso. Fica e cuide dela. Vou cuidar dela. Fizeste muito bem. Existe uma história por trás do seu rosto que tu nem fazias ideia. Como se diz, por trás de uma mulher forte existe uma menina chorona que ao longo da sua vida aprendeu a curar as suas cicatrizes sozinha. Assim foi ela, sem dúvida alguma, porque sempre ela sofreu e sempre soube se curar. É mais do que certo. O estilo de vida que levamos é, por conseguinte, a forma como deixamos esse mal viver entre nós. O ideal seria que cada um adotasse um único parceiro e não só. Fazer sempre os testes e seguir as orientações das especialistas. Se não conseguimos andar por esse caminho, acabamos por encontrar com esse mal que está em todo lado e acompanha-nos em qualquer fase etária da vida. Os familiares podiam ser os melhores acolhedores das pessoas com esse mal, uma vez que a vocação da família é essa. Com certeza. Venha mais vezes. Os dias passaram. Este mal veio levá-la, mas ficou a história. Escreva a nossa história. Assim farei.